viajando ao som de Top Gear. À noite não tem preço. Viajando aí de Tembroso até Prestilha. Olha o cara dando luz alta pra mim ali. Nem tô na luz alta. Até Prestilha, aquele mesmo do vídeo que vocês viram. Agora tô viajando de noite, hein? Mas eu sempre viajo com ele aí. Eu deixar ele mais guardadinho, mas ele é muito gostoso de viajar, então é difícil. Deixa eu dar uma endireitada na câmera aqui. Falando do Top Gear aí, né? Fugindo um pouco do tempo. Foram bons tempos. Super Nintendo. Época que a gente jogava videogame na rua, na casa dos amigos, né? Era muito legal. Tempos que não voltam, né? Lembrando aí que, deixa eu ver, eu anotei no meu celular aqui a nostalgia, né? Tempo que não volta mais, hein? Anos 90 e 2000 aí que havia mais brincadeiras de contato, mais uma coisa mais pessoal, uma coisa mais real. Hoje é muito virtual, né? Nada contra, né, mano? É uma evolução necessária, porém, paralelo a toda essa evolução, deveria coexistir a necessidade de as pessoas se contatarem pessoalmente, né? Eu sei que muitas pessoas ainda mantêm essa relação, mas a relação com os eletrônicos está muito maior do que você tem com a realidade ao seu redor, a realidade verdadeira, né? Não sendo pleonasmo, mas uma realidade que é a real, que você vive de verdade, né? Então, na época, eu também vivi uma realidade que não existia, eu vivia jogando videogame, né? Mas eu estava ali presente com meus amigos, ali a gente, não só videogame, né? Mas bola, futebol, todo dia, né? Até bicho-esconde, né? Pega-pega, alerta, que é um jogo que a gente jogava bola, de matar a pessoa, né? Então eu vejo, eu tive contato com alguns jovens de hoje que tá pode ser que a minha juventude seja uma juventude totalmente diferente da juventude de meu pai, por exemplo. E ele também pode discordar, né? Essa juventude, né? E a mesma coisa eu discordando, não que eu esteja totalmente discordando, né? Mas eu acho que tá perdendo um pouco a origem das coisas. Tudo tão rápido, tão depressa, né? Não tem mais aquela emoção de você viver momento por momento. Você tem que viver tudo numa velocidade incrível. Porque o mundo exige isso hoje. E enquanto você acha que está on, por exemplo, em alguma rede social que você esteja acessado e que você está mantendo um vínculo com aquela rede, com seus amigos, de informações, mantendo esse vínculo constante, mostrando que você está o tempo todo ativo, online, mas na verdade não é isso que está acontecendo, né? Você está vivendo um mundo offline. Está vivendo um mundo digital, um mundo que
lá você é uma pessoa, né? E no mundo real você tende a ser outra, porque são mundos diferentes. Ou seja, você quando fala com uma pessoa por mensagem ou pelo telefone ou pessoalmente, desculpa os ouvos, hein? Mas ou pela internet é uma faceta diferente de você, né? Não que seja uma face diferente, é uma face. E cada face vai ter suas mini facetas ali, né? Você vai ir. Então no mundo online, que pra mim é o mundo offline, é o mundo no qual você não tá presente de verdade. Né? E pra você tentar. Ah, mas então eu marco um encontro. A gente cria grupos, ele marca encontros e tal. Mas a emoção de você estar na rua e de repente conhecer uma pessoa, conhecer um novo amigo, é totalmente diferente de você conhecer alguém pela internet, né? Ou você ter aquela relação de amigo, uma relação antiga, uma relação que existiu devido ao fato de você ter vivido muitos anos com aquela pessoa e você conhecer realmente quem é aquela pessoa. É isso aí, pessoal. Ao som aí de Top Gear, né? Falando um pouco de Super Nintendo, então, hein? Que jogos que eu mais jogava era True Lies, Super Mario World. Quando eu achei o Super Mario All Star, achei muito animal. Era tipo o Mario Bros, né? Mario Kart, tudo numa fita só, né? E joguei Ayrton Senna, que na verdade era a fita do Mansell, que eles fizeram a adaptação e virou Ayrton Senna. Jogava Mortal Kombat 2, o Ultimate, e um eu nunca tive. Joguei o Killer Instinct, uma vez eu comprei o Killer Instinct, fita original por R$5. E a fita era caríssima, né? Era 40, 50 reais na época, e isso era esse valor, imagina, né? Hoje não representa tanto, né? Com R$50, mas era caro na época, R$50, ano de 99. 99, 98. Eu ganhei o videogame em 96. Ou não, eu não lembro, 97, 98, acho, por aí. Por aí, eu tenho que usar bem exatamente. Jogava Alien? Quem nunca jogou Alien também no Super Nintendo? Alien era muito animal, né? Aquelas fases de explodir as fases lá com. Explodir alguns setores lá com aquelas bombas que eram instaladas. Donkey Kong, o 3 era muito animal. Timão e Pumba eram os jogos simples, com a interface muito simples, uma interface bem elaborada e bem interativa, né, para a época, né? Eu jogava um jogo que é legal também para o Super Nintendo, que quem quiser jogar é o Turn and Burn, No Fly Zone, Turn and Burn. É um jogo de avião que mistura um pouco de desenhos com uma perspectiva que me parece 3D. Que é uma tecnologia parecida com aquela tecnologia do Donkey Kong, que eu não me recordo o nome. Não me recordo o nome agora que eles utilizaram. O Donkey Kong é uma tecnologia diferente. E um jogo também parecido com essas que eu tô falando, que é Donkey Kong.